Se você deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Pokémon, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, Trevinho, posso contar pra eles? Pode, Pupinho. Então, galera, o desafio do like tá valendo em 3 e 2. E agora com o Trevinho. E o Super 1. Conseguiram, galera? Então clica aqui no botão de gostei. E se esse vídeo aqui chegar em 5 mil likes, a gente vai fazer uma corrida de Lucky Pixelmon. E as corridas eu sempre fico muito bravo e eu vou colocar Facecam, Trevinho, mano. Vai ter que chegar em 5 mil likes, bora, galera? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal e muito que, Trevinho? Divertido. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para fazer um minigame muito da hora, que vai ser o Não Escolha a Porta Errada, versão Pokémon, Trevinho! Pokémon! Mano, atrás de cada porta aqui vai ter várias Lucky Pixelmon. Tem de 0 a 20 Lucky Pixelmon, beleza? E a gente vai vir aqui, vai sortear uma cor, tá ligado? A cor que vier pra gente, a gente vai pegar e vai abrir. A gente só pode pegar um Pokémon de todas as Lucky que vierem, beleza? Nossa, tá, beleza. Mas hoje, Trevinho, vai ter uma coisa nova, mano. Eu já tô vendo, acho. Não. Ó, a partir desse vídeo, todos os Pokémon podem ser colocados qualquer ataque, beleza, mano? Como assim a partir desse vídeo? Tipo assim, eu posso colocar o moveset que eu quiser. Eu posso pegar TM no criativo. Eu vou poder pegar qualquer coisa no criativo, tá ligado, mano? Ah, tipo, posso colocar Shadow Ball no meu item, por exemplo. Você vai poder colocar o moveset que você bem entender, tá ligado, mano? Você que vai colocar, mano. Só que isso vai ser Nesse vídeo? a partir desse vídeo, é. Aí, cara, se vocês quiserem que a gente continue fazendo isso, tá ligado, mano? De poder fazer o moveset que a gente quiser, clique aqui no botão de gostei, mano. Quem ainda não fazer uns Pokémon diferentes, tá ligado? Trevor ainda fazer umas coisas bem da hora, eu acho. Tá, então hoje é de 0 a 20 Lucky, beleza? Nossa, todo Pokémon vai ter hipnose. Não, tem que colocar ataque que ele aprenda, não tipo assim, pegar o editor, tá ligado? Você não vai pegar o editor e colocar o É, que ele não isso que eu aprende. ia perguntar quando você ia cortar. Eu ia perguntar pra você. Não, é só com TM, beleza? Não vale inventar, tipo, sei lá, um Inventei. Charizard com Water Pills, tá ligado? Tá, quer ir primeiro? Vou. Vai, então, vai, mano. Que cor você pegou? Nada. Ah, ops, pera, deixa eu fazer uma mágica. Olha! Não é que apareceu as cores, Trevinho! Verde. Verde, mano. Vamos ver. 16% dessa. Ai! Essa é a Pink, né, mano? Nossa, É, essa Lucky Pixelmon. vamos ver. Boba Fett. Sai, não quero tu não. Captura ele, não. Ele é mó bom, Eu... mano. Captura ele. Nossa, Jesse Ball. Esse modo vai capturar um Celebi, mano. Nossa, mas tá Shine! Shine. Ah, lembrando que vale evoluir, Trevinho. Se você pegar um Charmander, pode transformar em Charizard, beleza? Nossa, Zoroark. Zoroark é maneiro, eu gosto. Glalie. Glalie. Embora Shine é legal também. War Shine. Você tá dando shift e colocando? Hã? Por que você tá colocando shift abaixo aí e colocando a Lucky? Por Olha, quê? Marina. Para de colocar shift! Não é que eu tô pegando Para de dar shift! Não precisa desse shift! Ah, eu vou. Então deixa eu ver o que vem de último. Ah, mano, é o shift, mano, certeza, mano. Nossa, é o shift, certeza, mano. Nossa, fraco do. Mano, o cara Ele teria, mas vamos ver o que vem de último. Nossa. O cara pegou um Kyogre de primeira, mano. Meu Deus. Tá, né? Vamos Roxo. ver o que eu fui pegar. Que foi? Mano, eu peguei 16 looks negativos, mano. E ele mesmo botou. Mano.
Eu vou aproveitar já copiando esse lugar aqui, caso você fazer caquinha, né? Por que você acha que eu vou fazer alguma coisa? Ah. Eu tenho cara de quem estraga os mapas? Tem. Tá, posso fazer um salamence se eu quiser. Aham. Lapras, tem charcoal. Ah, mano, não vai vir nada, é sério. É sério que pro cara veio um Kyogre e pra mim não vai vir nada! Deixa é com ele pra você. Um Gyarados, tá? O Gyarados é legal, tá? Ursaring. Mano, ainda tá vindo coisa negativa. Tenho certeza que se fosse pra mim não teria vindo nada. Tá, mano. Gyarados, Lapras, Salamence ou Magmortar? Cara, acho que eu vou de Lapras, mano. Lapras, Lapras? Eu vou de Lapras, vai. Lá pra lá também. Tá. Pokékill, capturou? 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 A Tá gente bota capturando. as coisas do bloco de novo, lá de novo? Não, depois quando acabar a gente recoloca, tá ligado? Mano, pode ir, vai também. Ah, beleza. Um, dois, Vermelho. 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 16 pink, Ah, vamos ver. mano, tu tá gostando da Pink na Trevinho? Nossa! Pera. Bora que tá assistindo! Eu vou acertar com você, tá? Eu juro que eu vou acertar com você, tá? Para de dar esse chifre, por favor. Para de chifitar, Tá. Gabriel. Para de chifitar, não precisa. Eu vou derrotar você, mano. Não. Eu vou derrotar você, mano. Nossa, que Pokémon é esse? Nunca tinha visto. Ah, esse do é legal, Então, eu vou pegar, vamos ver se não vem nada. mano. É, vai lá, é óbvio. Fraco do DC. Tá jogando a pedra de Mega Evolução. Errou Oxi. mesmo. Tô com medo de pegar um Pokémon aleatório, mano. Não! O Cremorante! Olha o pato! Olha o pato! 3 segundos, eu fui pra capturar. 3, não acabou. Ah! Vou dar um pokekill? Bom. Vou dar um pokekill? Capturou, capturou, capturou? Calma. Pode dar. Que? Observando você ali, mano. Ah, não. Tá. Minha vez. Que cor é essa, né? É essa, né? É. A nossa querida. Ah, ele tem muita chance de vir agora, coisa boa, velho. Por favor, me dá um lendário. Quantas aí? Lendário 16. esse. 16. Que lendário, hein? Olha, Feraligatr. Feraligatr. Olha, Vaporeon. Vaporeon. Tipo, não são Pô, ruins, mas. tá vindo muita água, povo, hein? É, já tem um Pokémon de A. Nossa! Não! Que eles Ah, roubaram? vocês me cataram. Ah, me cataram, que mesmo ser bom, divide comigo as suas. Passaram a mão, não é Vou botar no shift, hein? passaram a mão. Tá, Bota no pronto. shift, hein? Deixa eu ver. Imagina ele começa a pegar esse jeito de colocar no shift. Não, não precisa de shift. Cresci, cavalo. Tamanho desse troço, isso. Mano, eu tô em dúvida entre o Metagross e o Regieleque, velho. Cara, mas acho que eu vou de Regieleque porque ele é elétrico, mano, tá? E o teu é voador. Não, teu não é voador, não, teu é grama, né? Ah, mas o teu é Kyogre, né? Beleza, por isso que eu lembro. Vai. Estudando especificamente, né, Ophi? Tá, agora eu preciso de um Pokémon pra cauterar esse teu elétrico. Precisa é. Ó, o cara, mano! Se Ué! eu falasse que eu tô estudando Pokémon, você nem ia saber! Hã? Nem ia saber! Ah, para! Vou te derrotar, vou te derrotar, vou te derrotar, vou te derrotar. Não, o cara tá dando shift pra abrir. Lá vem a Lucky piada de Picks! 10 anos atrás, quer ver? Integral? Não. Isso aí, ó. Ah, nem. Nossa, eu nem pensei, Draminha. Eu Vai, pensei no piada integral. 10 anos, vai, piada 10 anos, vai. Eu pensei no integral. Nossa, integral, não para de comentar isso, meu vídeo! Integral? Não param! Nossa, o que eu pego agora, velho? Vou pegar o integral aqui. Não, esse é voador, não vou pegar, não. Nossa, o que eu pego aqui, mano? Não sei, vai ter que adivinhar. Que por dizia aqui pra nós. Nossa, mano! Ah, o Meditinho aqui é legal, mano. Eu gosto dele. Vou pegar o Rimotian, mano. Cadê ele? Ah, o Hitmonchan? Vou pegar o Hitmonchan. Yes! Ainda bem que ele pegou o Hitmonchan, mano. Você vê que vídeo veio uma killer pra você, né? Hã? Ah,
Ah, verdade. Que pena, Trevor. Não. Nossa, que Eu pena. senti que podia evoluir, velho. Ai, fico tão triste. Se eu perder, já sei. Esse eu vou ter que ir pra longe, Trevinho. Se eu perder, já sei. Essa eu vou ter que ir pra longe pra não estragar o mapa, mano. Nossa. Vai, Nossa, pô. pior que agora que eu pensei, se vier backup, eu vou ter que. Nossa. Tá, já veio um Raikou. Mas vou olhar. É 100%? É 100%. Nem fala, ó, quietos, ó. Mano, sério. Ah, mano. Ai, fraco do Primal Ground. Primal Ground. Deixa eu Mas pode ver. colocar o Primal? Ah, quem sabe? Pode, é. Inventou, né? Quem sabe? Nossa, fraca bem inventada. Ah, tá com sorte hoje. Tá com sorte, tá com sorte. Tá. Aí, qualquer coisa, tá gravado que ele falou que tá com sorte. Aqui pra baixo. Vai! Vou acabar com o Trevor, mano. Tem quantas portas ainda, Trevinho? Tem uma, duas, três. Quer capturar? Quer fazer o seguinte? Em vez da gente. Agora a gente pega dois Pokémon em cada uma, mano. Pode ser? Ou, tipo assim, você pega dois e um, tá ligado? Tá bom, vamos ver. Depende, vamos ver. Se for bom, aí sim. Aí, ó. Cavalo. Meu Deus do céu. O Latias! Latias é maneiro. Acho que vou recusar isso aí. Vou Não, recusar. você pode capturar um agora e na próxima duas, tá ligado? Eu vou capturar o. Não, mas é um voador, não. Frio e calculista, mano. Pega o Spoink. Pegar Primarina! Dá licença. Tá, só vai pegar um? No próximo eu pego três, então. Vai na próxima. Nossa, uma porta vai ter que recolocar, provavelmente. Porque só vai sobrar uma. Que pena, É velho. verdade, que pena. Que pena. É, vamos ter que recolocar de qualquer forma, mano. Tá. No Sleaf. É 100%, sei. Nada, não, é normal. Qual é a chance de vir uma torre? Uma torrezona, né? Mano, deu uma mensagem no chat ali, tipo, me escute, Wolfão, você está em perigo, você precisa correr. Agora pega esse cogumelo e pra te dar sorte, alguma coisa do tipo, mano. Ah, entendi. Você virou Super Mario. Ah, mano, eu vou de Golett, mano. Não vai. Cadê o Golett, mano? Ah, mano. Não tá em batalha com o Breno, né? Vai, Golett, sai daí! Tá, vamos fazer o seguinte, Vai capturar um também, enfim. Trevinho. Vamos, porque a gente ia precisar trocar uma porta, tá ligado? Duas portas, pelo menos, sabia? Tá, quer fazer o Tá, quê? eu vou pegar um. O Golett. Quase ele tacou, acho que no Breloom, mano. Eu ia pegar. Ah, não, o Golett aqui ainda. Ai, vamos trocar as portas, vai! Tá, eu tenho quatro Pokémon, e você, Trevinho? Quatro. Tá, então vai, mano, talvez, vai lá. Vamos ver. Nossa senhora. Fraco do roxo. Não, não é ruim não. Deixa eu dar um Pokékill aqui. Tem galinha e cavalo, mano. Para de apertar shift pra pegar o Pokémon, eu vou surtar com você. Tomara que não venha nada. Não vai vir nada, velho. Nossa. Nossa senhora. É o Essa seria a tipo. minha última, né? Não, tem mais uma, relaxa, relaxa. Aí eu vou capturar. O que você capturaria nisso que veio? Nossa, nem faço ideia que isso aqui é, mano. Vou desse aqui, pera. Ah, isso não tá em batalha, né, amigo? Qualquer coisa, depois você pega um pra mim, tipo. É dos. Como é que é o nome da evolução final dele? É. Dos Canoeiro, mano. É legal. Eu gosto, pelo menos. Eu acho que ele vai ganhar do Aaron, mano. Vai não, leva 22, ó. Vai, ganhou. Captura, captura, É, eu peguei dos canil hoje. captura. Tá, vai. Então agora Soidio! Vai. Azul, mano. A 8 é, mano. A 8 Pokélucky é, mano. Foi o Trevor, né? Certeza, né, filho?
Ah, mano, em Keia. Lotson. Ari, Andes. Isso daqui é forte candidato. Ah, ah, vou capturar o Nelfim. Ah, vou, Nelfim. Ah, mano, eu vou de Combusken, mano. Eu vou de Combusken, que o Blaziken é o Pokémon favorito, mano. Vai, travou a última porta, mano. Vai lá. Nossa, mano. Acabei lá, Tossa, mano. Vamos ver. Só coisa ruim, meu irmão. Só coisa ruim, é? Não, eu só tenho Kyogre de bom, deixa eu ver. Mil. Eu sou Mario. Altaria. Nossa, Zerarua. Por que eu não sou muito fã do Zerarua, sabia? Também não. Também não, mano. Ai, nossa, velho, o cara só veio Ultra Beast lendário agora. E aí, Trevor? Zerarua, Mil ou Shakitri? Acho que vou no Shark Tree, hein? É óbvio que ele vai na outra pista, né? É óbvio! Tá, ah, não, capturei o Ariados. Mentira. Nossa, eu fiquei entrei em choque. Tá, agora é o rosa, né, que eu tenho aqui. Você não ia redimir, não, né? Eu ia. E 16 também, ai. 16. Deixa eu dar um pouquinho aqui, na verdade, só pra sumir. Knock. Down, Houndoom, Blastoise, Ludicolo, ai, não vem nada. Esse é legal, tá. Esse já é um forte candidato. Tira esse Shakitri da minha cara! Ele fica aparecendo, né? Nossa, mas não veio nada na 16. Fraco de Tiranitar, né? Ah, vai ter que ser o jeito, né, mano? Vai ter que ser o brabo, tá ligado? Então tá, Trevinho. Agora a gente vai fazer uma batalha Pokémon pra ver quem teve mais sorte na, no Não Escolha a Porta Errada de Pokémon. Quantos falou sorte, você tem? Ah, eu... Um. Um? Aham. Uhum. E o Ultra Beast? Um. Tá, então você tem dois Pokémon que são, entre aspas, lendários? É. Tá, eu tenho... Dois. Também... É aqui que eu tava com boa sorte, velho. Eu tenho só dois, igual você. Tá, então, bora trocar os ataques. Lembrando, pode usar os TMs, tá ligado, Treminho? Beleza. O que você quiser colocar, pode colocar à vontade aí. Então, bora lá fazer esses times. Tá. E aí, Trevinho, usou bastante TM? Como que foi, mano? Bom, foi meio memes porque eu tenho um Hitmonchan no time. Por quê? Mas eu usei alguns sim. É, eu usei alguns também, mano. Bora ver, mano, o que, que a gente conseguiu fazer, mano. Então, ó, já comenta aqui embaixo. Quem será que vai ganhar, eu ou o Trevinho, beleza? Bora lá, Trevinho? Bora. Pega a linha, mano, vai. 3, 2, 1 e valendo! Vamos lá. Ai. Então já vamos lá, tipo, na terra, né? Vamos ver, vai. Ai! Você não reclama do seu Hitmonchan, não, tá, mano? Não! Você não reclama do seu Hitmonchan. Deu dobro de dano, né, se não me engano. Nossa, comecei como? Nossa! Nossa, já comecei no de base, mano. Tá, não vai. Não afeta, não afeta. Nossa, velho! O cara levou de base meu Tiranitar, mano. Nossa! Vai, que eu pego o Golurk do pai. Tá. Ah, nossa, mano, eu tô de cara que você é de velho. Ele deu a hit caraca, meu irmão. Lembrando, galera, aqui a gente faz uma regra que não vale, porque assim, o Trevor colocou um Pokémon de grama. Eu poderia muito bem vir aqui e colocar meu Blaziken, se fosse uma partida oficial, uma coisa assim. Dá. Mas não vamos fazer, que senão fica chato, mano. Senão eu vou colocar um de fogo e ele vai colocar o Kyogre de água. Aí eu vou colocar o de água, eu vou colocar o Regieleg, que é de elétrico, tá ligado? Aí vai ficar tipo esse negócio, vai ficar 3D aqui, tá ligado? Então deixa abaixo. Tá, isso daqui é grama e fantasma, né? Como é que ele vai jogar? Ai. Então, só pra dar uma void. Vamos ver. Acho que é certo. Eu acho que é certo o dig nele, vai. Agora ele vai surgir das terras e... Nossa, quanto dano, não acredito. Não é que ele deu dano mesmo? Ai, mano, acho que meu Shadow Ball tira até mais, não. Mano. De verdade. Shadow Ball? Shadow Ballzinho? É, ai. Se eu tivesse dado dois Shadow Ball, eu teria levado, mano. Tá. Então se eu tivesse, né, Elvin? Agora um Blaziken. Tá.
Ah. Vamos ver. Agora ele vai jogar. Vai, joga o Kyogre. Ai, Primarina, velho. Primarina! Vai, Primarina. Nossa. Ah, hoje eu vou de base, eu vou de base, certeza. Tá com surf? Surf é. Você colocou TM? Vai. Ai. Ah, vamos ver o que, que ele vai colocar. Tô com um pouco de medo, confesso. Ah, isso daí. Não, ó. Ele vai. É fantasma, né, mano? Thunderbolt. Vai, Busque no ó. Ai! Nossa, velho! Fraco do Earthquake que ele tem. Ah, mas acho que eu ainda tanco um pouquinho, vai. Boa, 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 boa! Um pouquinho, né, Vim? Então vai, então toma esse, vai! É? Nossa, mano! Ainda acertou ainda, mano! Ainda acertou, mano! Nossa, mano! Nossa, mano. Ai, ai, agora pelos poderes, né? Vai, surf. Pra que eu brinco ainda, velho? Pra que eu brinco ainda com ele, né? Quer mais uma pra brincar? Quer não. Bora, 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 bora. Vai usar essa coisinha aí. Que coisinha? Ah, coisinha lá. Que coisinha? O Fissuri. Ah, você também tem Share Code, você não pode reclamar. Mas o meu não acerta, vai. Vai. 3, 2, 1 e valendo. Vai. Ah, já comecei ruim. Deixa eu ver. Share Code, né, mano? Só vai. Pra começar a batalha. Preciso falar alguma coisa? Não, né? Que a gente gravou com o Facecam, o meu charcote não funcionou, mano. Vai ver suas caras de boca, né? Eu queria tanto ver o Trevor tomando um charcote com o Facecam, Trevor, eu juro, juro. Foi engraçado. Ah, não vai ter. Perderam a chance, gente. Perderam a chance, então toma outra aí, vai. Ai. Quer ver que vai acertar ainda? Toma outra aí, vai. Olha lá. Ai, a Void, eu vou de base agora. Eu vou de viu, base. O universo, será que eu deixo de acertar? É o Pinas? É o Pinas? Eu mando Pinas, né, mano? Eu mando Pinas, é. Tá, mano. Se não me engano, ele é elétrico e bug? Não, é bug, não é grama, não é, velho? Eu não lembro, velho, juro. Tá, vou tentar meu tirante. Nem eu lembro. Eu acho que ele é elétrico e grama, não lembro. Ou só elétrico. Ah, ele tem grama. Eu sabia que ele tinha grama. Nossa, ele vai. Ô, meu tio, ele tá entrando no time pra tomar coça, tá ligado, mano? Ele entra, toma um tapão e sai, tá ligado, mano? Ah, o teu vai atacar primeiro, mano. E foi por causa do seu share code. Foi por causa do seu share code, é? Calma, mano, eu vou usar esse. Mano, ele tá com. Ele não tá nem com 1% de vida, mano. Não é possível, tá ligado? Ai, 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 Brave Bird? Surf. Ah, é? Ah, é? E poderes. Não. Fraco do Cher, né, Vi? Não. Eu não tomei o Cher Code do Trevor, né? Não. Fraco do Cher Code, Zé. Ah, não, mano. Não tomei o Cher Code na cara do Trevor. Nossa, mano. Será que isso daqui tira mais vida? Tenta. Não. Tenta, Edro. Tenta, Edro. Ai. Ah, meu amigo. Vamos ver. O que o senhor Tribus tem ainda? Vai, vamos ver. Ah, já tá errado. Não. Tem misclick, mano. Ah, você perdeu por causa do misclick. Ah, é misclick. Eu não vou falar pra desempatar, porque eu vou falar que é empate. Não vou, eu vou correr. Ah, vai. Eu vou correr pra caramba. Ah, vai. Nossa senhora. Nossa.
Empatou! Não, vamos no terceiro, vamos no terceiro, vamos no terceiro. Não! Vamos no terceiro, vamos no terceiro. Não, não, não. Vai, vamos. Vem, vem, vem que eu quero terceiro. Vem. Vem, cadê você? Eu quero terceiro. É a primeira que conta. Vou falar que empatou, hein? Não vai. Porra. Vai, 3, 2, 1 e valendo. Earthquake. Vai falar que empatou, né? Bom, né, Trevo? Nossa, como é que por? Tá, tomou dano do Sandstorm. Earthquake. Tá. Tá. Tem que perder uma. Não, sai fora, Trevo. Se fora que esse... Que cara chato esse Hitmonchan! Ele só serve pra counterar o meu Tyranitar! Então toma, Shadow Ball. Eu sempre esqueço que não funciona. Então toma, Shadow Ball. Se eu perder, já vou falar. Ganhei uma, né? Não, empatou, qual que coisa, essa aí não tá valendo agora, coisa, perdi. E a primeira que eu ganhei? Hã? Não, daí empatou. Eu ganhei a primeira. Hã? Mas eu ganhei a primeira. Não, estou bem. Então, mas tu tinha ganhado a primeira, depois eu ganhei a segunda. Daí essa não vale, entendeu? Não vale, é. Ai, velho. Tá, eu vou atacar primeiro, vai. Tá. Sai daqui desse doer que eu já perdi. Perdi por causa de você. Ah, não tem nem como essa. Essa eu perdi. Ah, vou dar Indibero. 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 Bird, vou tomar só uma. Óbvio, né? Que vou tomar só uma. Cabago, Trevor. Nem tenta. Não. Nem tenta, né? Agora eu tento. Ah! Acorda, Groundon! Ai, mano, eu vou de base. Eu vou de base. Não vai, não. Eu vou de base. Eu vou perder. Ai, eu vou cortar do vídeo. Ai, eu vou cortar. Fraco no corte. Nossa. Não vai. Nossa, eu não tiro nada de mim. Erro, erro, chega. Não. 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 Acorda. Acorda. Acorda, Regilek. Acorda, Regilek. Ah, explode, né? Ganhei! Ah, não. Nossa, fraco do empate. Empatou! Me matou, não, me empatou! Galera! Empatou? Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. Cliquei no botão de gostei. Ah, cara, empatada. Se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Amo vocês. Tchau!